Senhoras e senhores, muito boa tarde para todos vocês que nos acompanham ao vivo agora, aqui na tela do portal ITV CM7 Brasil, com o dever e a responsabilidade de levar para vocês informações do que acontece aqui na cidade de Manaus, no Brasil e até mesmo no mundo inteiro, dos quatro pontos da nossa cidade, quem domina aqui é o CM7, na notícia, e a gente nesse momento entra ao vivo aqui na Avenida das Torres, é isso Paulo? Torres, levando para você informações, Flores, perdão, aqui na Avenida das Flores, levando informações para vocês sobre esse início... De uma invasão que estava acontecendo em uma área verde aqui dessa região. Um local que era totalmente coberto por árvores, né? tinha até mesmo olho d'água aqui no local, foi totalmente destruído, como a gente consegue perceber, por invasores que tentaram aqui dominar a região. Pela parte da manhã de hoje, na manhã de hoje, dessa quinta-feira, houve uma reintegração de posse. Né? É, isso tudo começou por volta pela, pela parte da manhã uma operação de reintegração. De posse que foi realizada em uma área de ocupação ilegalmente na Avenida das Torres, aqui na zona norte da cidade de Manaus. A ação foi coordenada pela Polícia Militar, que tem intensificado o monitoramento de áreas de invasão na cidade, visando combater nas áreas de invasão da cidade, visando combater também apenas né, a invasão irregular e também sabendo que por trás de tudo isso existe sempre um líder que inclusive foi preso pela parte da, da manhã. A operação contou com a participação de diversos agentes de segurança que desde as primeiras horas do dia se mobilizaram para garantir a retirada pacífica dos ocupantes e a devolução do terreno né, dos seus legítimos proprietários, que é essa área aqui, além de ser uma área verde, ela também tem dono. A área alvo de constantes denúncias vinha sendo utilizada como ponto de comércio legal, onde o tráfico se aproveitava da vulnerabilidade das pessoas oferecendo moradia em troca de envolvimento com atividades criminosas. Gente, o que a gente está mostrando para vocês aqui é uma área onde tudo isso aqui era protegido né? totalmente. Além de tudo, dá tem dono. E a gente ressalta para todos vocês que foi colocado, após essa reintegração de posse, tem aqui uma viatura da polícia, uma outra viatura saiu agora há pouco aqui da localidade, e mesmo assim, ainda assim, eles continuam aqui no local. Ali a gente percebe que chegaram a colocar fogo agora há pouco, né, continuam queimando ali certas partes mesmo que teve a reintegração, ainda continua tendo o trabalho de queimar ali, né, certas áreas para mesmo estar assim, presente a polícia, vão tentando ali vagarosamente ainda derrubar a mata, derrubando essas regiões para conseguir né, depois tentar na tentativa da polícia desistir e em seguida voltar novamente para cá a atuar no fato que estava acontecendo. Então é muito triste a gente ver pessoas que. Muita gente aqui são gente do bem. Muito aqui tem pessoas do bem, mas tem pessoas também que infelizmente já são já das antigas, de invasão, já participaram de várias invasões e vieram aqui tentar mais uma vez a chance. E a promessa é sempre aquela que já ganhou, já está ganhado, sempre tem um político escondido por trás de tudo isso aqui. E, infelizmente a gente percebe que aqui estava também sendo totalmente dominado. Se de fato hoje pela parte da manhã não tivesse uma reintegração, jamais a gente iria... Né, ver isso aqui da maneira que tá. Se não tivesse, a gente iria ver isso aqui mais de devastado ainda. Estão devastando absolutamente tudo, toda a região, né como a gente consegue perceber. E detalhe, gente: o local onde está acontecendo essa, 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 o início, deu início a essa invasão, é bem próximo aqui a esses caminhamentos de energia que passam por aqui. A gente, nesse momento, está levando para vocês informações, mostrando que, de fato, levando para você a notícia que esse local aqui, né, foi retirado pela parte da manhã, bem cedo, teve essa situação e além de tudo, ah, o dono entrou, entrou na justiça, o dono desse terreno aqui entrou na justiça, pediu ali os seus direitos e foi dado. Mesmo ainda se assim, na presença dos policiais, olha como é está de fogo ali, ó. E Então tá dessa maneira que você acompanha agora. Então você que está, você que tá agora me assistindo em casa, você que é pai de família, você que é trabalhador, não caia, né, em certas oportunidades Surgem como essas. É muito perigoso, a maioria das vezes tem dono e o dono entra na justiça, dá um jeitinho, luta pelo, pela conquista, consegue sua, sua reintegração novamente e aquele terreno que você comprou por, por 500 ou porque você participou do início e iria vender depois, você acaba se prejudicando e perdendo. Aqui, olha só, quantas pessoas não invertiram? Quantas pessoas não derramaram dinheiro aqui, colocaram o seu dinheiro em um, né? Olha só, vou comprar um pedaço para mim, vou guardar um pedaço para mim, porque vai vingar, futuramente vira um bairro. Mas não, acabou terminando dessa maneira que você acompanha agora, aqui na tela do portal ITVCM7 Brasil. Todos tiveram que ser retirados pela parte da manhã, e agora como você acompanha o fogo ali, a altura do fogo que está ali, Paulo, esse fogo, se ele tomar conta ali, não somente daquele lugar, ele emendar, ele vai queimar a área toda. E ele pode ir mais longe, né? Ele pode ir mais longe. Tem uma viatura aqui, os policiais prometeram, estavam falando agora há pouco, que iriam acionar o corpo de bombeiro para voltar até o local novamente. Mas, pelo visto, ninguém vai sair tão fácil aqui do local. Continuam aqui no local acompanhando. Tem muita gente que tem o sonho da casa própria. né? Tem pessoas que têm a vontade de ter o seu cantinho, o seu teto. Né? Tem vontade de ter aquele lugar para dormir, de conquistar uma família, construir uma família. Mas a polícia acredita que por trás dessas invasões sempre tem. Né, um traficante sempre tem alguém que queira ir pegar a frente e por trás de tudo é, montar essas estratégias aqui a gente tem vários compensados né, compensados que iriam ser utilizados como forma de levantar barracos aqui no local e tem muito telhado gente jogado aqui no chão olha só aqui dentro do terreno tem telhado tem madeira tem perna manca né, no início de uma invasão sempre eles utilizam muito compensado e aí eram os compensados que iriam construir aquele modelo de casa Aquele modelo de cabana que tem mais ali à frente, Paulo, a gente consegue mostrar aquela cabaninha ali, ó, daquele modelo ali mais ou menos, seria o modelo que iria ser construído aqui na localidade. Mas pela parte da manhã, como eu falei para todos vocês, houve essa reintegração de posse aqui no local, onde tiveram que, todo mundo teve que desocupar o ambiente, desocupar a localidade, e daqui a pouco tem um trabalho novamente para conseguir né, é, levantar novamente a natureza como era antes aqui nessa região. A equipe do CM7 Brasil passa por aqui para mostrar para todos vocês mais uma vez como está acontecendo. Todo o portal CM7 vai levando para vocês informações. A viatura da Polícia Militar continua ali acompanhando os fatos para justamente as pessoas que ainda estão aqui acreditando ainda na ideia que irão conseguir retornar novamente, não possam é, fazer o que querem fazer, porque muita gente está aguardando aqui a viatura sair para novamente retornar e entrar para os barracos ou construir barracos novamente. Mas a gente já recebeu informação que tanto hoje vai ficar uma viatura aqui e amanhã de manhã a Secretaria de Segurança Pública vai vir para cá para a região. Nas informações que estão repassando para nossa equipe de reportagem e amanhã mais uma fiscalização irão fazer pelo parte do dia aqui na localidade para constatar e saber se ainda estão tentando ainda insistir aqui na localidade. A equipe do semi 7 Brasil agora vai circular por outros pontos da cidade de Manaus para levar para você informações, deixar você informado do que acontece nos quatro pontos da cidade de Manaus, mostrando exatamente o que acontece. Nosso dever é informar, é mostrar para todos vocês o que vem acontecendo na nossa cidade. E a gente pede que você curta, compartilhe, comenta e fique ligado em cima das nossas notícias. O Paulo vai mostrar o cenário novamente. O fogo continua alto ali, Paulo, né? Tem muitos comentários aqui. A gente não tenta levantar comentário de ódio contra as pessoas, porque, gente, aqui tem muita gente que está aqui no local agora que são pessoas vulneráveis. São pessoas que, infelizmente, realmente não têm condições de ter uma casa. Só que aí acabam recebendo uma proposta: olha, a gente vai invadir. E aí vocês vão lá, vocês vão conseguir, né? Vocês vão ter o terreno de vocês e outras pessoas que vêm para conseguir pegar um pedaço de terra, como a gente consegue ver, aquelas demarca demarcações ali com aquelas com aqueles pedaços de madeira levantado ali, que são demarcações de terreno, e acabam dizendo, olha, vocês podem pegar um terreno para vocês e em seguida vocês podem aí vender mais lá na frente por um valor dobrado, maior. Né? E aí o que acontece? As pessoas acabam acreditando muito nesse projeto. Só que acaba dando errado para muitas das vezes porque o terreno tem dono. E aí é o que aconteceu aqui pela parte da manhã. O dono entrou na justiça, já estavam aqui derrubando tudo e aí acontece que deu nisso. Hoje pela parte da manhã teve essa reintegração, veio o um trator, veio aqui a polícia civil, polícia militar. Tudo foi feito aqui na calma. A gente já recebeu informação que o líder de frente dessa invasão aqui, que iria dar início né, durante esse tempo aqui, foi preso pela parte da manhã. Ele tentou se alterar em contos policiais e segundo informações ele foi detido e foi levado para a delegacia. E agora a gente mostra a devastação do que ficou por aqui e do que ainda continua ali em cima, que é aquela tocha de fogo muito grande que o tempo todo sobe e desce, sobe e desce. O local aqui é muito bem visitado. Do outro lado da rua tem uma, uma multidão de pessoas que aproveitam a Avenida das Torres para praticar esporte, caminhar, para né, ficar em forma. E aí o local fica dessa maneira aqui, como você acompanha agora nessa visibilidade. Eu vou agradecendo a, audi a audiência de cada um de vocês. Muito obrigado pelo carinho, obrigado pelo respeito, obrigado pela compreensão de todos. O portal CM7 Brasil vai continuar circulando a cidade de Manaus a partir de agora, para levar para vocês informações do que acontece. A gente consegue acompanhar daqui, Paulo, algumas pessoas retirando madeiras ali, né, ainda estão fazendo ali a retirada de madeiras, como a gente consegue observar, perna manca, né, as madeiras que, estavam, que foram colocadas para dentro da área de invasão para construir um barraco, para construir uma casa, para construir algo parecido. Mas, como teve essa reintegração de posse, a gente percebe ali que as pessoas estão fazendo a retirada do material que foi colocado aqui há dias anteriores. Eu vou agradecendo, muito obrigado. Essas imagens que você acompanha agora são de Paulo César. A reportagem é de Patrick Jones, o vizinho, na tela do portal ITV 1007 Brasil. Portal 1007, Manaus e o Mundo, cabem aqui.